a ti, Felipe. Limpada nesse pneu, viu, Felipe? Eu fiquei fora do traçado. O tempo que esse pneu quente deve estar muito foda. É, tá legal. Como é que tá as temperaturas aí? Acho que pode ligar e pode ir lá pra frente já. Volta via 7 décimos rápido. É, é isso que você tá do primeiro, 7 décimos. Felipe, o carro, cara, não tá ruim. Só um pouco traseiro, como a gente previa. Ele aponta bem. E aí dá aquela estilingada na entrada, com a saída de traseiro na entrada. Eu não acho que é um puta problema. Eu não sei se... Vamos pensar se a gente tem que mexer, mas se tiver que mexer é muito pouco. Tá legal, tem uma bandeira vermelha aqui. Repete, você falou um pouco traseiro, o que mais? É um pouco traseiro de entrada de curva. A frente aponta bem. É, ele começa a traseirar logo na entrada, mas eu não acho que isso é um problema, porque a frente tá boa, entendeu? Entendi, tá legal. Bom.
Vai precisar dar uma olhada aqui, porque eu saí na grama, ver se tem que limpar. É, pode desligar, vai ter que limpar aqui. Entrou bastante grama. Você está próximo, o que você está fazendo? Você ia virar, repetir seu setor 3, você virava 22, era para virar 26. Entendeu? Agora, as atuações que você tem que fazer, cortar a curva. Daniel, vou fazer o seguinte: eu vou aumentar um pouquinho a gabagem de prazer, para poder dar mais um pouco de suporte. Tem aquela para lá que eu tô falando, acelera muito para cá, aquela que sai mais aberta para ter ângulo para cá. E no quando resto, voltar, com 22 minutos e meio. E a pista, ela tem tempo mais já recuperado. Ela tem menos de 1 para abrir. Você vem para 9 aqui, você sai da 8, vai quando direto para 9, tempo recuperado já, hein? Pimba nela. Para mais 22 minutos e meio. Você tenta entrar mais dentro, aí ele sai de quanto é curtinho. Primeiro treino, primeiro grupo. E só aproxima e cara, o cara que está nos treinando, mano. Não, mas então, se eu tiro antes, eu nem freio. Entendeu? Mas eu não consigo ir acelerando até ela. Eu tiro o pé antes de virar. Não, eu tava tentando mais na hora que eu freio, 30 segundos. Aí eu acertei, aí 30 segundos de abertura de bola. Aquela saída que você deu, encheu de grama. Encheu. É uma que na corrida. Fudeu. Teria que parar. Tá tranquilo de tempo, porque a bandeira vermelha aí a gente ganhou um pouquinho de tempo. Mas vamos mais 3 voltas com esse pneu aí, se precisar até dar uma 4ª. Ok. Tá, com certeza entortou a suspensão, a bola está bem torta. Tá, vou deixar que a gente resolve. É um erro meu, na verdade eu freio um pouquinho dentro, a gente pegou a grama que estava molhada com o sereno e acabou batendo e entortou a suspensão. Um fim de semana compacto, que só tem 2 treinos, um perto do outro no sábado e classificação no sábado, não deu tempo de arrumar. Então a gente perdeu, na verdade, os 2 treinos. Eu já tinha dado 4 voltas no primeiro treino. Mas vai dar para classificar, o carro tá bom, a equipe tá super forte com os outros 3 carros, então eu tô confiante que, mesmo não andando, a gente consiga fazer uma classificação boa e aí ver o que vai acontecer amanhã.
carro full time, todos os mecânicos deixaram o carro preparado no último minuto da classificação. A gente tinha todo o potencial para realmente passar para o Q2. Eu só tinha dado 3 voltas de manhã, eu tentei de tudo, peguei uma sujeirinha, último setor, perdi 4 décimos e a gente não passou. P23, que não é o ideal, mas assim, o problema que eu causei hoje realmente foi muito bom. Para assistir a corrida, tá? Agora é para cima. Gostaria de estar lá dentro aí, dos 15, que era realmente viável. Daqui a pouco vai te mandar. Amanhã o Fanpush está aí ainda. Vem aí para cima. Largada aqui em Santa Cruz do Sul, a gente vai acompanhar juntos. A hora da largada está chegando, vem por uma das maiores retas do automobilismo brasileiro. São mais de 700 metros. A luz vermelha já vai pintando aí na sua tela. Você vem junto com a gente no Stock Car Channel. Ricardinho vai ditando o ritmo. Eles vão passar ao lado dessas duas linhas brancas aí para manter o alinhamento de todo o pelotão. Olha como vem o Ricardinho Maurício, vem puxando, vem alinhado o que pode. O pelotão atrás dele não está muito legal não. Aí vem eles, a partir de agora a luz vai se apagar. E a partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. E está aberta a nona etapa da Stock Car aqui em Santa Cruz do Sul. E o Ricardinho já faz uma bela largada para manter ali a primeira posição. O Matila já vai tomando a segunda posição. O Rubinho é o terceiro, Bruno Batista em quarto. E o Juninho Campos já atravessa ali no meio do pelotão. Suzuki tem que se segurar. Galera já escapa um para cá, outro para lá. Já tem muito pedaço de carro voando. Pedaço de carro na pista, já tem ali carenagem no pneu. Felipe Massa também, com o carro avaliado. P19. Faz o consumo, Tony, P20 agora. 10.1. Ela tá falhando. Qual vale, Antônio? Ah, acho que deu na zebra de um limitador. Ele já usou 3 pushes, né? 2 pushes, cuidado pra não usar o fan push. Isso. Vale, janela aberta. Segura fora. Janela aberta. 7. Vai, vem box, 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 box. Ok. Não vem, não vem. Já. Entra aí, velho. Tranquilo, vai dar tempo. Tranquilo, vai dar tempo. É. É difícil. Vamos lá, vamos lá. Certo.
aí, Tony. Vamos focar agora, a gente vai ter que fazer outra parada e focar na corrida 2, tá? Em volta sua que o tempo é muito bom, você não tá tão longe não. Tony, o tempo é bom, agora faltam 7, seu tempo tá competitivo. Agora box, Tony, box, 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 box. Fechou. Pit stop, 4 pneus. Pit stop, 4 pneus. Baixo é velocidade pra cima, tá valendo corrida 2 da Stock Car. E o Suzuki já vem colocando ali praticamente a roda na grama. O Kaká vem por dentro, já faz a defesa. Pedro Cardoso também defende a segunda posição. Olha o Matias aqui por fora, tentando a liderança, mas aí ficou ruim pra ele por fora. Ele vai ficar ali na, brigando pela terceira posição. Vamos ficar de olho porque vai sendo aberta aí a janela pra parada de boxe, hein? Entra o Matias Rossi também, um marcando o outro. Vamos ficar de olho. Andy Rakus também já entra. Daniel Serra já vem entrando. Bruno Batista já vem entrando e vai começar o congestionamento aqui no box. Agora é a galera que tá com o capacete fora do carro que pode fazer a diferença, hein? Todo mundo, e aí é problema, aí é problema, aí é problema. É sinal de interrupção de corrida. Safety car, safety car, safety car na pista. Vamos entrar, vamos entrar. Não entra, não entra, não entra, não entra! Tony, eu não sei onde você tá agora, cara, mas tá fechado o pit lane aqui, dá um tempo aí. Você tá em quarto por enquanto. Cara, tá super confuso aqui. Teve um acidente dentro do pit lane. Então muita gente parou, muita gente não parou. Então a situação da corrida foi ruim pra gente. Mas vamos lá, eu não sei como é que tá a confusão aí. Eu vou falar, mas eu vou falar pra trás. A partir de agora é green, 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 green. Tá valendo relargada de prova pra Stock Car aqui em Santa Cruz do Sul. Indo Tony Canaã na terceira posição de prova, hein? Observações aí para Tony Canaã na terceira posição. Felipe Massa é o quarto colocado, Diego Nunes é o quinto. Matias Rossi é o sexto. Fechar a prova. Vem pra ver a bandeira quadriculada por primeiro ali, o Thiago Camilo. Aí vem ele, a bandeira quadriculada pro Thiago. E vem Rubinho Barrichello pra chamar o Marcineiro, pra aumentar a estante, pra colocar o troféu Rubens Barrichello na corrida 2 em Santa Cruz do Sul. Tony, P16. Eu achei que eles iam fechar o pit lane por causa do acidente, mas os caras continuaram parando. Maluquice, né? Coisa que eu não achei que podia acontecer. Mas é isso aí. Pelo menos velocidade você tinha.